dezembro de 2007, no bairro Alto do Calhau, surgiu a radiola Conexão do Sol. Já fazia sucesso. Eu vou botar o vinheta de novo. Em dezembro de 2007, no bairro Alto do Calhau, surgiu a radiola Conexão do Sol. A radiola já fazia sucesso nos eventos por onde passava, em especial no depósito de bebidas Sérgio Show, a casa do sucesso. Os DJs que iniciaram a trajetória Conexão do Sol foram Sérgio Show e o DJ César Rodrigues. O sucesso foi tanto que a radiola Conexão do Sol começou a explorar outros territórios, com belíssimas apresentações. Começou a chamar a atenção em todo o território maranhense, sendo muito cogitada nos grandes festejos em... Aí está, Miradora! No dia 22 de agosto de 2022, o reggae recebeu a notícia do grave acidente, onde tivemos mais de 90% de perda em equipamentos, capitão e jato. Mas com humildade, fé e determinação, o exterminador Sérgio Chope não deixou de se abater. E com 30 dias, a radiola já estava no mercado novamente, para o recomeço de uma história que estava apenas começando. Hoje, nessa noite especial de estreia, o exterminador Sérgio Chope apresenta sua nova criação. A nova radiola Conexão do Sol. A exterminadora do Maranhão. Hoje comandada pelos DJs Paulo Henrique, DJ Júnior Pedra, DJ Marcelo Rubens e o comandante maior Sérgio Jovi. O exterminador. Então sinta-se à vontade. Dance e vibre com a novíssima radiola Conexão do Sol. Agora, muito mais exterminadora. Alô, casa de São Valendo, Phoenix! Bora dançar! I like to, I want you, gonna tell you what I'm gonna do.
cara super 10, me recebeu, me tratou bem, abriu as portas e estamos hoje aqui, tá bom? Então, portanto, sinta-se à vontade, a Radiola é nossa, Conexão do Som, a Radiola dos grandes festejos, né? Aí foi feita, não porque não tinha festa para tocar, eu não dava conta. Aí o lance, questão de não ficar para trás das outras radiolas. Então, para você estar no mercado, você tem que acompanhar, né? Pelo menos, né? Em altos e baixos, você tem que acompanhar. Minha treinadora está hoje aí, mais moderna do que nunca, né? Minha agenda já lotada, já está dando confusão. Portanto, obrigado a todos, né, que vieram. Vamos curtir pedra, vamos curtir qualidade. Júlio Pedra vai tocar mais uma, Mojó, Marcelo Mojó, vai levar uma 3. E vamos brincar até algumas horas aí, uma para cada, né? Conexão Júlio Pedra, Marcelo Silas, Celebral, Márcio Júnior, todo mundo! Fecha Corregueiro! Aqui o lema é Fecha Corregueiro, até algumas horas. Vamos lá, Júlio! Estou portando bem, eu arrepiado da dentro e vou embora por bem para balançar a perna explosiva. Aqui eu...
rapaz, estamos juntos. Bom demais, Toma. Vamos, o negócio ainda é massa. Chegamos junto com o time legal aí. A estreia da Razão, a distribuição de Mercadores, chegando de Vila Nova. Emoções falando soltas. Os Mercadores emocionados aqui. E a gente, que comanda essa rádio, é um prazerzaço. Tá aí comandando a nova conexão do som. A estreia da Vila. Abraçando chegando. Game Rock 3, Roda de Espinho. Abraço do chegado do Reggae Live, na área, Márcio Henrique. Chegado do Josimar, né? Essa galera massa, abraço legal também aí. O chegado do time top da mídia, os setores marcando presença do time. Vamos lá, Marcelo, a partir de agora no comando da Exterminadora. No comando da novíssima Exterminadora, conexão dos homens e do som. O DJ Marcelo Ruz do Mojó. Bora! O DJ Marcelo Ruz do Mojó. O garoto destaque em cada. Estamos chegando ao vivo com a nova! Vamos lá, galera! E chega a Nova.
Chegado Paulo Henrique, já batendo um papo legal aí. Esse cara que teve respeito e admiração, um profissional de primeira qualidade, já batendo aquele papo legal com ele. Chegada do Paulo Henrique. Essa é a nova conexão do som. Bora, DJ! A Radiola, que destaque do reggae do Maranhão. Ô, mano, Leandro, tá aqui a primeira dama. Olha o
rapaziada. Primeiramente, agradecer mais uma vez aí a galera massa, em nome da equipe da Feira Verde em Cima Jamaica, a galera massa que abraçou essa festa, né, com uma moral legal. E hoje estamos aqui apresentando a nova estrutura reggae, né, aqui do Maranhão, com a emissão do som da Rádio Hora, aqui, o ano que passa, é sucesso total. E a agenda está esgotada, né? Não tem mais nada. E por onde a gente passa esses festejos aí, a galera abraça legal essa Rádio Hora, e agora com a cara nova, qualidade por cima, show de pedra, estação roxa de pedra. Ele, Paulo Henrique, e o patrão do Celestino. Por aqui tem ele. Esse cara tem que conhecer, né? Alô, PH! Boa noite, como é que é, meu pai? Boa noite, Rogério. Olha, mais importante, estamos aqui para fazer esse grande evento, tá? Ontem, infelizmente, não aconteceu, mas hoje o clima foi perfeito. Tá legal? Agradecemos a Deus, nosso Pai, nosso Todo-Poderoso, estamos aqui. Fizemos um trabalho, graças a Deus não deu nenhum problema, mas a Rádio Hora está tocando para a galera. Isso é importante, tá? Marcelo Júlio Pedra, meu chegado irmão e meu chefe, Sérgio Chope, com você arrebentando. A gente vai levando esse barco até mais horas. Até a hora que Deus quiser. Vamos lá. Só um toque pra galera aí rapidinho, pra não esticar muito, porque a galera vem curtir pedra, né? E faltou eu fazer um comentário aqui a respeito do grande Paulo Henrique e Júlio Pedra e o Motora Gaguinho, né? Pela forma de conduzir o essa a montagem dessa radiola. Grande Júlio Pedra, né? Grande Júlio Pedra vestiu a camisa do começo até o fim. Paulo Henrique nem se fala. Cara, vai dar o penal, acho que já está tá até solteiro. 40 dias dentro do galpão que não vai em casa penal, né? Portanto, a gente, sem essa turma que trabalha com profissionalismo, com humildade, com dedicação, não se chega a lugar nenhum. O grande Júlio Pedra está de parabéns. Hoje, desde o 4 da manhã, se enterrou, né, com essa virose aí. Já saiu daqui ontem baleado. Eu mesmo, sábado e domingo passado, tive internado. O Júlio Pedra hoje se enterrou às 4. Graças a Deus, voltou às 11 e deu certo dele enxergar a radiola. Mas está aqui, não está bebendo nada. Tão íntimo, azeio. Porque relativamente é profissional, grande Júlio Pedra. DJ, ligador e gerente agora da espectadora. Atenção, Ramos Saúde. Chega aí. Quero apresentar aqui, ó, Robson Woods, ele é DJ da Treme Terra, de Beckman, né? Mais novo contratado da Exterminadora, coleção do samba somado Júlio Pedra e Marcelo do Gojó. Robson Woods, a partir de sexta-feira em São Mateus, sábado em Matões e domingo em Itapecuru, já vai entrar em ação com a turma, novo contratado, Robson Woods, moleque humilde, cidade de Beckman, pegou o ferro e veio embora, e agora é espectador. Tá, beleza. Boa noite a toda a rapaziada. Curtindo aqui essa festa maravilhosa, estreia da nova coleção do som, da, ao lado aí da Rádio Freedom FM. Uma festa maravilhosa, viu? Estou vindo para cá para somar com essa galera boa aqui da coleção do som, onde Marcelo Rutz, grande Júlio Pedra, teve o prazer de trabalhar bem aqui, bom, na trilha de terra, lá desse cara que é o Sete Bolo. Estamos aqui para somar e fazer acontecer aquela coleção do som, tá? Marcelo Rutz! Também mais um aí, Marcelo Rutz. Mas o Marcelo Rutz aqui, mais um sucesso, uma fazenda, uma volta. Aí vem a turma, a ponta da Razola Freedom FM, uma balança legal de Jamaica, ele é lembrado. E também o chega abraço, Márcio Júnior. Olá, DJ Marcelo, de acordo aqui na sequência, o Santa Nova Conexão do Som. A sequência é exterminadora.